Judoquinhas! Grandori, treino livre. O Caio e o Mauro começam. Cumprimenta. Virei. Rasmê. Oh, não! Que perigoso! Não gosto de brigas. Não quero me machucar, nem machucar ninguém. Eu não quero mais fazer judô. Vivi, o judô não é sobre brigas. O judô é para a gente se tornar forte, para construir um mundo melhor. Vem comigo, está vendo? O Maurinho e o Caio estão jogando bola juntos agora. Eles não são inimigos, nem estão com raiva um do outro. A gente só luta no treino. E lutamos apenas para treinar as técnicas que o sensei nos ensinou. Somos todos amigos, dentro e fora do treino. Vamos treinar, Vivi? Ai, sensei, eu não tenho mais medo. Grandori, quem vai praticar primeiro? Ai, sensei. Inscreva-se no canal.